aqui, galera, que é o nosso sabão econômico, tá? Eu dissolvi 1 kg de soda, peguei 5 litros de óleo usado e tô mexendo há 20 minutos, tá? Pode dar uma paradinha, mexer de novo, pode dar uma paradinha, mexer de novo, tá? E daqui a pouquinho eu vou colocar 1/2 copo de álcool aos pouquinhos, bem pouquinho, né? 1/2 copo de álcool e mexer. Assim que ele completar os 20 minutos, e aí mexo mais um pouco para ele engrossar. Depois é colocar na forma e esperar 24 horas para desenformar e cortar, tá bom? Já já eu volto. Aqui, galera, ó. Então vamos colocar o álcool, tá? Ó, já tá formando um. Já pegou um pouquinho, né? Então é 1/2 copinho de álcool só. Bota um pouquinho. Mistura. Já engrossou bastante, ó. Ele fica um doce de leite, ó. Dissolvi a soda em 1 litro de água, esquentei 5 litros de óleo, misturei e agora mexi por 20 minutos. Pronto, e agora ele já formou o doce, ó, tá vendo? Bem, agora é colocar na forma e esperar 24 horas. Se quiser botar um cheirinho, agora é a hora, tá bom? Vou colocar na forma aqui e já volto. Aqui, galera, eu coloquei o sabão econômico na vasilha. Eu vou passar um papel filme e passar a mão só para ele ficar mais igual. Esse sabão é super vendado, gente. Por incrível que pareça, eu aproveitei, né, que eu fiz, coloquei para vender na loja da minha mãe, não ficou um. Vendeu tudo em menos de 30 dias. Quem comprou uma vez, volta para comprar de novo. Que ele é muito bom e é muito econômico, tá? Um abraço e até a próxima dica. Aqui, galera, passei o papel filme só pra ele ficar mais retinho, né? Porque ele tava muito grosso já. E agora é esperar amanhã pra desenformar e cortar. Tá bom? Aqui, galera, ó. Acabei de desenformar. Ó, ficou bonito o nosso sabão ecológico, ó. Bem legal. Vai dar mais ou menos uns 27 a 30 pedaços, tá? Então, nesse pedacinho aqui, nós vamos ganhar aqui no mínimo 60 reais, tá? A gente tá vendendo aí a 3, 2,50, tá bom? Tirando o custo, né? É isso aí. Boa sorte aí com suas vendas.